Tô falando, conta aí. Nena, nena. Sai daí, caralho. Ô pai, vem pra cá agora. Ô, a vida tá reta, cara. Não liga pra ninguém sair da sua casa. Caralho, não vai sair daí. Não? Se você gostar do vídeo, não se esqueça de deixar o like, se inscrever no canal e ativar as notificações.